Estamos caminhando aqui por São Paulo, essa tarde chuvosa de janeiro. Para onde estamos indo, hein? Veja depois da vinheta. Pois é, estamos aqui na Rua Javari para ver o Juventus. Vamos entrar no estádio e a gente conversa lá dentro. Olá pessoal do Manto Juventino, nós viemos aqui ao estádio Conde Rodolfo Crespi nessa tarde meio chuvosa, meio de tempo ruim em São Paulo, para ver a estreia do Juventus na Copa São Paulo de 2022. E o melhor de tudo é que a gente veio ver um jogo em que pela primeira vez, depois aí de mais de um ano, o público está de volta. Aliás, é por isso que a gente veio conferir a volta do público e também sentir a nossa própria volta, nosso próprio retorno como torcedor juventino. A nossa casa, o estádio Conde Rodolfo Crespi. Copinha nunca tem cobrança de ingresso, mas esse ano tinha algumas coisas diferentes, uns requisitos que os torcedores tinham que cumprir. O primeiro deles era usar a máscara no rosto, de proteção. E o segundo era ter o comprovante de vacinação, né, o passaporte de vacina. E caso não tivessem a vacinação completa, ou fossem crianças que ainda não atingiram a idade para vacinar, o teste PCR negativo, um teste negativo de Covid válido. Antes do jogo começar, choveu bastante e o pessoal que foi chegando foi se acomodando embaixo das cobertas da Javari. Ali atrás dos gols, só o pessoal mais corajoso, pessoal das torcidas organizadas que não tinham medo de molhar as máscaras. É o caso do pessoal do setor 2 que você vê aí cantando enquanto os dois times se perfilam para fazer a entrada, aquela entrada tradicional, cerimoniosa, entrada que marca o início dos eventos esportivos. Os juventinos com o punho direito erguido antes da bola rolar. E a Ju Jovem também chegou para fazer seu barulho, embaixo da chuva. Intervalo, hora de sair do lugar, dar uma esticada nas pernas e conferir um pouquinho do movimento, encontrar os amigos, aquela coisa típica de Javari. E é claro que a família do seu Antônio e da dona Fátima está aqui vendendo seus canoles. Barriga cheia, é hora de voltar. O Juventus está perdendo. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Rafinha, pisou na bola, tocou para trás, para Santiago, pisou de novo. Fez a fita, Santiago. Enfiou a bola para Gustavo, cruzou, rasteira no toque! Bom, pessoal, acabou de terminar o jogo. O Juventus empatou 1-1 com a equipe da Portuguesa Santista. O pessoal do placar já está até trocando o nome dos clubes aí. Tem pressa, porque vai ter mais um jogo ainda hoje. CRB contra o Canaã, pela segunda partida do nosso grupo aqui na Javari. E olha aí o Silvio aqui do Manto Juventino. Ele também é da Web Rádio Moca. Está entrevistando o técnico Alessandro Santos depois da partida. Muito legal. E é claro que a gente também faz a nossa visita à loja Grenal e Branco, que não pode faltar sempre no passeio na Javari. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que foi um pouco diferente. A gente não pôde andar muito aqui, que a gente gosta de passear na Javari, andar para lá e para cá, por causa da chuva. Mas deu para aproveitar o jogo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de compartilhar o vídeo, se inscrever no canal se vocês não forem inscritos. E até a próxima.